Olá pessoal, nós estamos na primeira visita de Dubai. Estamos encontrando um supermercado orgânico. Característica óbvia de um novo consumo de mercado. Alguns pontos interessantes que a gente observou aqui. Em Dubai, todos os produtos desta unidade, desse supermercado, vêm do mercado internacional. Muitos produtos de origens diferentes. Bom, é importantíssimo, é uma oportunidade de poder ver uma prateleira com uma variedade de produtos de chocolate de origens diferentes e entender que existe uma abertura para esse mercado, no sentido de que, óbvio, provavelmente não existe fabricação local, né, de chocolate, e eles já valorizam aqui a questão não só do orgânico, mas a gente vê também a questão das origens, né? Nós temos várias marcas de chocolate valorizando origens e não vemos nenhuma do Brasil. Olá pessoal, nós estamos num supermercado que é dedicado a produtos orgânicos e aqui uma das coisas que nós estamos aprendendo importantes é que o orgânico é, antes de mais nada, uma categoria de produto. Então, nós estamos percebendo aqui, descobrindo nas prateleiras, a importância de você trabalhar a sua embalagem e dar o destaque ao fato daquele produto ser orgânico. Esse destaque, ele é inclusive superior ao destaque que você dá à marca. A gente percebe que é uma tendência mundial para você prestar mais atenção do que é a composição do produto, qual é o benefício dele, qual a funcionalidade. Então, algo que a gente teve aqui de insight agora foi: o nosso produto, ele já tem isso, ele já tem propriedades nutricionais, propriedades super complexas, ele já é uma superfood, ele já tem esse valor energético, às vezes a gente não está conseguindo expor essa funcionalidade. Então, assim, olhar mais para a forma de expor a informação e informar de fato o nosso cliente sobre o assunto.